e titulo kabata bisa kiko eta representa e profesional nang akiku tau te 19 di december ta trabajador di TNO e después nang mes ta bira entrepreneurs dentro di e grupo aki ku ta bisa e pensamento nante traja pa Caribe no solamente pa Aruba eta un iniciativa pa región e unda ku lo que está e meta está contribuir na un mundo mejor a base de princípio nan de desarrollo sostenível e pensei nós estamos agradecido com o TNO a dona sua contribuição na e grupo aqui de profissional nan local com a e sei me que era um dia outro legado nan de TNO e formação com ela unificada de últimos 5 anos nan forma nos profissional na local den e princípio nan aqui e formação de recursos humanos den certo sentido ta e mijo lo que mita quere ter nota vai lá atrás e profissional nan aqui ku vai continuar ku e ideia nan de desarrollo sostenível e pensei mes nos ta agradecido ku TNO a decidi pa un prei simbólico entregar tudo equipo não custa roupa custoso, mas outra trata de equipo não custoso para tudo o que está fazendo research, roupa viajar até sete parte mais custoso de projeto de research, tá equipo não de medição, equipo não custa necessário para bopor fazer investigação realmente científico, para preço simbólico tá bordo entregar na grupo de profissional aqui para assina não porque da dunar um serviço na governo na setor privado e na região de Caribe usando e equipo não valioso aqui e pensei nós estamos agradecido para e gesto solidário aqui de parte de TNO e lo que está lá atrás para Aruba.